E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer a Mysterious UFO agora. Vamos lá. Thank you.
Pega, meu filho, dificuldade. Passar.
a gravidade atrapalha pra caramba. Thank you.
Deixo o resto pro outro vídeo. Vai, meu filho.
Encerrar, fazer logo tudo. Ficar livre logo desse negócio aqui. Yeah.
merda, ainda pegou. Gente,
passando raiva nesses negócios aqui. Que raiva dessa porra! Gostei.
tentar de novo. Vamos lá. Nossa, não para de aparecer estágio.
Nossa, tem mais um ainda. Thank you.
We'll be right back.
Isso. Thank you.
Agora acabou, finalmente. Beleza. Próximo vídeo então a gente faz aqui a Stellar Way. Então é isso. Valeu por ter assistido e até a próxima.